Rede TV News. Oferecimento. Viajanáticos.com.br. Mais que viagem, um estilo de vida. Boa noite. Boa noite. Dia D de vacinação nacional contra o sarampo. 42 mil postos de saúde abriram hoje em todo o país. A meta é imunizar o máximo de crianças e jovens entre 5 e 19 anos. Confirmada a primeira morte por coronavírus fora da Ásia. Um turista chinês de 80 anos morreu na França. Na China, vítimas fatais passam de 1.500. E você vai ver também. Preso no Rio de Janeiro, suspeito de matar um policial federal em uma favela. Ele também é apontado como um dos líderes de uma das maiores milícias cariocas. Tiroteio entre bandidos e um policial à paisana causa pânico em passageiros de ônibus em Guarulhos, na Grande São Paulo. Foliões saem em dezenas de bloquinhos do pré-carnaval em São Paulo. E um alerta, os cuidados com a segurança e as doenças sexualmente transmissíveis devem aumentar. No Iêmen, em meio à guerra civil, avião militar é derrubado por forças apoiadas pela Arábia Saudita. Essas e outras notícias você acompanha em instantes aqui no Rede TV News.